todos os cumprimentos. Eu sou Stephen, protetor da venda dos juramentados. O campeão eterno me incumbiu a missão de criar um portal da venda estável. Uma ponte para novas realidades. As estrelas me disseram. Seu minério cinético refinado é o caminho. Preciso da sua ajuda. Colete materiais de construção e use-os no portal. Eu seja mais generoso. Você voltou? Ótimo. Apesar da minha relutância, ainda preciso da sua ajuda. Leve esses sensores aos locais marcados no seu mapa e alinhe-os com a posição da ilha do cosmos. Quero compartilhar com você um segredo que nunca contei a ninguém.
existe um ser, um homem sem forma. Ele está nos observando com intenções obscuras. Se não terminarmos logo o portal da venda, as consequências serão terríveis. Come on.
esses alertas macabros. Estiver conectado, eu preciso me preparar para usá-lo. Tenho que encontrá-lo antes que seja tarde demais.